423 anos, em 17 de fevereiro de 1600, uma quinta-feira ensolarada, Roma presenciou um espetáculo dantesco. Centenas de pessoas lotaram o Campo dei Fiori, o Campo das Flores, uma praça no centro da cidade, para assistir à morte na fogueira de Giordano Bruno, por ordem da Santa Inquisição. O padre, filósofo, místico, poeta, autor de peças de teatro, nascido em Filippo Bruno em 1548 em Nola, no reino de Nápoles, pagava com a vida pela ousadia de ter desafiado a igreja e discordado das ideias então vigentes, entre as quais a de que a Terra era o centro do universo. A sentença havia sido proferida 8 dias antes pelo Papa Clemente VIII, depois de 7 anos de julgamento, durante os quais Bruno negou-se diversas vezes a renunciar às suas ideias e arrepender-se. Fez mais. Conta-se que, enquanto ardia na fogueira, ainda teve forças para virar o rosto a um crucifixo que alguém lhe havia mostrado. O filósofo, matemático, teólogo e religioso italiano defendia a teoria heliocêntrica, afirmava a existência de outros mundos e ainda questionava a natureza divina de Jesus Cristo. Conheça agora a história de Giordano Bruno, considerado o mártir da ciência moderna. Eu sou Sidney Góes e você está no Placebo. Vem comigo, que no caminho eu te explico. Giordano Bruno nasceu em 1548 na cidade de Nola, localizada na Itália. Era filho único dos nobres Giovanni Bruno e Frau Lissa Savolino, que o batizaram como Filippo Bruno. A família considerou que ele tinha vocação religiosa e, por isso, foi encaminhado a um convento na cidade de Nápoles. Bruno tinha 13 anos e passou a estudar humanidades, lógica e dialética. Aos 17 anos mudou o nome para Giordano por ocasião da celebração, onde recebeu o hábito dominicano. Foi ordenado sacerdote em 1572 e terminou em 1575 os estudos em teologia. Aos 17 anos ingressou na Ordem dos Pregadores. Com o passar do tempo, porém, começou a adotar ideias controversas na época, como, por exemplo, a negação de qualquer tipo de imagem religiosa que não fosse o crucifixo. Em 1575, pouco depois de receber o seu doutorado em teologia, abandonou a ordem. Foi grande defensor do conceito de infinito e uma espécie de panteísmo. Segundo ele, os seres humanos ainda não eram capazes de realmente entender o conceito de Deus, que estaria em tudo e em todos. Para Bruno, Deus era a inteligência e a vida por trás de tudo que existe no mundo, e a matéria formadora dos objetos era a expressão passiva de sua vontade. Em resumo, Giordano Bruno era ilozoísta, quem defende a ideia de que absolutamente tudo possui vida dentro de si, e panpsiquista, quem acredita que tudo tem alma. Por ter ideias tão liberais em torno da religião, ele era grande defensor da unificação das religiões, a favor de que Deus estava além de qualquer tipo de dogma ou regra. O infinito era, para ele, algo complexo demais para a mente humana, já que os sentidos estão reservados a compreender apenas o que pode ser limitado pelo espaço e pelo tempo. Segundo Bruno, o universo possuía essa mesma propriedade e o número de planetas seria incalculável. A ideia do filósofo era de que, muito possivelmente, existiriam muitas terras com muitos messias por aí. O teólogo peregrinou pela Europa dando aulas e divulgando suas teorias. Passou por Suíça, Inglaterra, França, Alemanha e República Tcheca. Entre suas viagens, converteu-se ao calvinismo e chegou a dar aula na Universidade de Oxford, mas logo abandonou a religião de Calvino por considerá-la contrária à liberdade intelectual. Giordano Bruno defendeu o conceito de que a vontade deve prevalecer sobre as vontades e as crenças, inspirando séculos mais tarde o movimento iluminista.
Uma vez, Bruno escreveu que só os espíritos mais fracos é que pensam com a multidão por ser ela a multidão. A verdade não é modificada pelas opiniões do vulgo, nem pela confirmação da maioria. Após vários ataques em diferentes regiões, foi preso em Veneza pelo Santo Ofício. A pedido do Papa, foi entregue ao Tribunal da Santa Inquisição e condenado a 7 anos de prisão. Durante esse tempo, por não concordar em negar as próprias convicções, acabou sendo queimado no dia 17 de fevereiro de 1600. No livro As 7 Maiores Descobertas Científicas da História, os irmãos David Eliot e Arnold Brudge contam que a história desse desfecho trágico, mas mais ou menos previsível para a época, começou a ser escrita em 1575, quando Bruno leu textos proibidos do filósofo holandês Desidério Erasmo, que viveu entre 1466 e 1536, o que lhe valeu o primeiro processo de excomunhão. É provável, dizem, que o temperamento inquieto e contestador de Giordano Bruno tivesse levado por si só a fogueira, mas ter lido Erasmo ajudou a marcá-lo como herege. Na verdade, desde cedo ele mostrou tendências heterodoxas. Ainda noviço, ele atraiu atenção pela originalidade de seus pontos de vista e por suas exposições críticas das doutrinas teológicas então aceitas. Assim, não é de estranhar que tenha chamado a atenção da Inquisição desde que começou a se tornar conhecido. Foi nessa época também que se evidenciaram suas ideias científicas, tendo ele escrito vários textos sobre a teoria de Copérnico, mais tarde abraçada por Galileu Galilei, que também esteve na mira incendiária da Inquisição, sobre o sistema solar e apresentou a hipótese de que o universo era infinito. Bruno conhecia e apoiava a teoria de Copérnico, o heliocentrismo, que dizia ser o Sol o centro do universo, mas foi além. Ele pregava que o universo era infinito, sem centro e repleto de mundos habitados como o nosso. Além disso, ele também afirmava, por exemplo, que além de Saturno, o planeta mais distante do Sol conhecido até então, havia outros planetas que giravam ao redor da estrela. Isso foi confirmado com a descoberta dos planetas Urano em 1781 por William Herschel, Netuno em 1846 por Johann Gailly e Plutão em 1930 por Percival Lowell. Apesar de ter acertado nessas previsões, o modelo cosmológico de Giordano Bruno não estava embalado em dados científicos, mas em crenças religiosas. Por causa disso e outras heresias, a partir de 1585, novamente, o vento abrasador da intolerância começou a soprar em sua direção. Com as achas da incompreensão e da ignorância, seus inimigos começaram a acender e alimentar a fogueira que iria devorá-lo. Com uma coragem beirando a arrogância, entretanto, Bruno manteve sua postura provocativa. Em 1586, escreveu uma série de artigos insultando altos funcionários do governo e reiterando suas ideias a respeito do universo. O resultado foi o previsto. Teve de fugir de Paris. E de lá para a Alemanha, onde se converteu ao luteranismo, mas de novo por pouco tempo. Foi de novo expulso, dessa vez pela Igreja Luterana. Em 1591, cometeu aquele que seria certamente seu maior erro. 15 anos depois de deixar a sua terra natal, resolveu retornar à Itália a convite de um nobre veneziano, Giovanni Mocenigo, que o alojou em sua casa em troca de aulas de memorização, outra especialidade dele. No entanto, Mocenigo traiu Bruno, entregando-o à Inquisição veneziana. Dessa vez, Bruno resolveu se retratar e argumentou que suas ideias eram filosofia e não teologia, portanto, não questionavam o poder da igreja. Ele deveria ser solto, mas a Inquisição romana exigiu sua extradição. Assim, em 27 de janeiro de 1593, ele tornou-se prisioneiro do Santo Ofício, de onde só saiu para a fogueira. Até hoje, a figura de Bruno e o que ele representa são objetos de discussão. Apesar de suas ideias avançadas para a época, muitos pesquisadores modernos afirmam que ele não era um cientista na acepção que a palavra tem hoje. Ele era um pregador, ele era muito bem informado, tinha conhecimento dos avanços astronômicos mais atuais da época, mas não fazia ciência. Bruno juntava os conhecimentos com suas crenças e fazia especulações e afirmações sem um embasamento científico de fato. Há, no entanto, quem pense diferente. É o caso de alguns antropólogos e medievalistas que dizem que cientista é alguém agarrado a instrumentos de observação e análise, com tabelas de matemática do lado.
Mas no tempo de Bruno não era assim. Muitos, inclusive, como Newton, por exemplo, não deixava de ser astrólogo, nem de considerar ideias de ciências ocultas. O que importava era ter ideias capazes de dirigir o conhecimento sobre o universo. Isso Bruno tinha demais. É o que os americanos hoje em dia chamam de ideias seminais, capazes de fertilizar a inteligência. Mas muitas pessoas continuam agarradas a concepções científicas demasiado racionalistas e positivistas que não têm mais futuro. E nisso, o Giordano Bruno foi um grande orientador da ciência, um cientista visionário. Parecia medieval, mas era mais contemporâneo do que muitos hoje em dia. Mas então, por que Giordano Bruno incomodava tanto a igreja? Suas ideias tiveram importância política, pois na luta entre a igreja conservadora, a dona do poder, e a burguesia revolucionária, a classe em ascensão, ele optou pela revolução. Essa foi a principal motivação para a igreja assassiná-lo. Note que ela reabilitou Galileu, mas nunca cogitou fazer o mesmo com Giordano Bruno, pois a luta dele era eminentemente política, no sentido de visão do mundo. O principal motivo do incômodo que Bruno causava à igreja é que ele defendia que o Deus definido pelo cristianismo era limitado e, acima de tudo, não incorporava a ideia da infinitude dos mundos. Ele sugeriu abandonar as Sagradas Escrituras e reescrever Deus, levando em conta a existência de outros mundos e outras formas de vida pensante. Para a igreja, esse era um ato de blasfêmia do mais alto grau na escala da heresia. Esse foi o motivo pelo qual a Igreja Católica perseguiu e condenou Giordano Bruno à fogueira da Santa Inquisição. Ao receber a sentença, Bruno deu uma prova, se não dessa arrogância que lhe atribuem, pelo menos de desassombro e autoconfiança. Talvez vocês, meus juízes, pronunciem essa sentença contra mim com o maior temor que eu a recebo, declarou a seus algozes. Em 17 de fevereiro de 1600, os inquisidores lançaram Giordano Bruno na fogueira no local de execução da cidade, no atual Campo di Fiori. Suas cinzas foram jogadas no rio Tibre para que nada restasse de seu corpo. Portanto, não havia nenhuma parte dele para coletar, nada que mais tarde pudesse se transformar em relíquia. A Igreja Católica esperava que a eliminação de todas as evidências de Bruno o impediria de alcançar o status de mártir. Hoje, no entanto, ele é visto não apenas como visionário e gênio, mas também um mártir da ciência e da liberdade de expressão. Um sacrifício que é tão relevante hoje quanto era em 1600. Segundo os historiadores, Giordano Bruno prestou uma contribuição intelectual decisiva para acabar de vez com a Idade Média. Morto aos 52 anos, tornou-se um mártir do livre pensamento. Ele foi vítima da intolerância religiosa típica chamada Contra-Reforma, a batalha travada pela Igreja Católica contra a Igreja Reformada. O martírio de Giordano Bruno em 1600, seguido do julgamento de Galileu Galilei em 1616, abriu um fosso de desconfiança entre a ciência e a religião.